É, moçada, vamos pegar uma situação adversa aí, né? Bom dia, arado, boa tarde, boa noite. Nós vamos sair do lugar seco e vamos entrar no lugar molhado aí. Acabamos de passar aqui o Paranapanema e a previsão das rádios não estava errada não aí, ó. É de chuva mesmo. Começou a dar uns pingados aí. Nós saímos do asfalto ali seco, pista seca, e já entramos no molhado. Nessas trocanças de pista seca e pista molhada que mora o perigo, né? Principalmente veículos leves. Agora eu tô vazio também, descarreguei. Tá, tô vazio indo numa casa aí, um PTH, né? E aí mora o perigo, né? Freada pra dar L. Pensar pisar no freio, pisar com cautela, né? Quando precisar, né? Eu evito até pisar, vou na velocidade controlada, na velocidade que me proporcione segurança, né? Então, não sei se vai chover bastante, mas a princípio aí deu umas goteiras aí. Aqui passa o tropa de Capricórnio, nem sabia, agora que eu tô vendo essa placa aí. Se passava, eu não sabia, porque não tinha placa, colocaram agora. Entre Itapetininga e... logo que passa, não é Itapetininga, que é... acabei de passar Itapetininga aí, há horas aí. É aqui entre Paranapanema e sentido... Campos de Olambra, né? Passa aqui o Trópico de Capricórnio. Diz a placa ali, eu também não sabia. Essa placa colocaram agora, porque não tinha. Pra mim também é novidade, que o Trópico de Capricórnio. O que é o bairro Serra da Prata? Fica aqui entre o bairro, a entrada do bairro Serra da Prata e a polícia rodoviária ali de Paranapanema, Trópico de Capricórnio. O que é isso? É uma linha que corta o meio do globo, é isso? Me lembro direito disso, parece que eu fugi da escola. Acho que é a linha que corta aí o globo, né? A linha imaginária, que deve ser mais ou menos por aí. Se não for, corrija nós. Fala aí pra nós. Fala aí pra nós ficar sabendo de tudo. Então nós estamos indinho aí, se moiandinho. Que beleza, dona Tereza. Olha, choveu de manso, tava aí pra trás, tava uma ventania. A motoqueira entrou dentro do carro pra se esconder da chuva. Deve ser os amigos. Olha que perigo, a chuva bem molhada aí se torna bem perigoso, né? Deixou as faixas e ainda estão sequenciando ainda na Raposo Tavares, tá bom? Acabamos de passar Paranapanema, lá porque passamos para, quer dizer, na rodovia aqui na Raposo, né? Mas acabamos de passar a polícia militar ali de rodoviária, né? De Paranapanema, foi um bom tempo para gravar, para vocês verem a chuva um pouco. KM 252, temperatura vai ser no 20 graus. O dia vai ser no 22 de novembro. Terça-feirona, só alegriona. Choveu que choveu. Vou pegar um trecho intercalado aqui, vamos ver se nós pega aquele trecho da ponte que eu falei pra vocês lá, que fizer duas lombadas, pra deixar meio de alerta pro povo que roda ali, que não sabe que foi feita a ponte lá na divisa de Piraju com Itaí, né? Vou fazer um trecho intercalado aqui, pegando uns pedacinhos. Peguei uma condição diversa do tempo seco, pegando tempo molhado, né? Bairro Taquara Branca, faço retorno 2 km em Olambra 2. Retornar lá pra pegar o bairro.
Mas garanto pra você que tem gente que tora aqui, né? Mas diz que é pra retornar. Entra aqui. Choveu gostoso, hein? Choveu largado. E eu acho que foi, deixa eu me lembrar quem que perguntou um negócio. Agora eu lembrei da chuva e lembrei do comentário que quem que falar do BH, acho que foi o Genaro. Salve e abraço pro Genaro, pra esposa dele lá que sempre acompanha. Pra todo mundo do BH e de onde foi o vídeo. Eu lembro que o Genaro perguntou, falou por que quando o caminhão começa a ringir demais. Eu não sei, ele deve estar falando do FH pelo jeito, né? Porque o meu também acontecia isso e nós descobrimos aí umas coisas para solucionar e improvisar, né? O Lombra 2, 500 metros. Então acho que foi o Genaro que perguntou. Viram um rigideiro o caminhão? Ele não sabe, eu não sei se é ele que não sabe. Ele fez uma pergunta, eu não entendi direito, mas vou falar aqui da minha forma aqui, né? Para esclarecer lá pro Genaro, lá do BH. O Genaro falou que viram um rigideiro, um barulheiro no caminhão. Chove, para o barulheira. Ah, vocês querem saber onde que é o barulheira? Uma hora eu vou fazer um vídeo aí mostrando, basculando o caminhão, mostrando, mas eu vou falar aqui para ver se se entende aí, ó. Campos de Olambras, nós estamos passando o trevinho aqui do Campos de Olambra 2. Tem uma que também mexe com flores também. E tem o Olambra lá perto de Jaguariúna também, que é a capital das flores. E aqui tem Olambra 2, Campos de Olambra. Então, eu acredito que eles também mexem com flor aí. Deve ter algum pessoal que mexe com flor. Como é que ele tava falando? O Genaro perguntou que o caminhão virou um barulheiro, um rigideiro e chove e para. Eu também tinha esse problema e acabei descobrindo aí, aprendi com a rapaziada aí. Então é ali no coxinho, sabe onde que vascula a gabine? E daí tem a bexiguinha que desce em cima da bexiguinha no coxinho ali, né? Vascula a gabine, para que você erga a gabine, bascula ela naquele coxinho em cima da bexiguinha que desce e descansa ali. É ali que é o problema. Porque ali agora acho que inventaram o esquema ali de tem uma pecinha que você troca ali em cima, né? E eu acho que é de acrílico, alguma coisa assim, que é prático, que daí o atrito do. Porque se ficar ferro com ferro fica ringindo, chove para, porque molha, né? Então vocês fazem o que? Vocês cortam 1 litro PET, sabe esse litro PET refrigerante? Corta, tipo, ela vai ficar tipo um papel, deixa só uma parte, só tipo um papel ali, né? Corta mais ou menos o tamanho do quadradinho do coxinho ali, onde que vai descer a gabine. Agora tá chovendo, né? Tá rodando, uma hora eu vou fazer um vídeo especificando e mostrando pra vocês verem, pra quem quiser tirar o ringido. Corta ali quadradinho, pode cortar um pouquinho mais grande que o quadradinho, coloca bem em cima ali, aquela parte, corta ele, pode ser redondo, o quadrado, do jeito que você achar melhor, coloca um em cada lado, na direita e na esquerda, onde vai descansar a gabine. Entendeu? Um PET, você corta, deixa só tipo um papel, aquela parte, tipo um papelzinho fininho, só não duplo, sozinho. Abre o vidrão, parte no meio, corta mais ou menos o tamanho do quadrado ali, ou redondo, eu acho que é o jeito que você achar melhor. Coloca ali, um de cada lado e desce a gabine. Na hora que estiver bem pertinho, quase chegando, especia, dá uma olhada, confirma, vê se não saiu do lugar. Se não, desarma a gabine em cima. Aquele PET vai entrar lá dentro e vai moldar. Ele vai ficar moldado no esquema de ele vai moldar ali, né? E vai ficar legalzinho ali. E daí, de tempos em tempos, ali o ringido vai eliminar. Vocês podem fazer isso que vocês vão ver que vai eliminar o ringido. O BO é lá no coxinho, não é que desce a gabine. No coxinho que eu falo, lá atrás da gabine, não é o coxinho de motor, não. Lá que desce a gabine, não pode ser alguém que entenda errado aí, interprete diferente, né? É o coxinho da gabine, lá que desce e descansa a gabine. O ringido é ali, entendeu? Então, isso daí é um meio que dá para usar para não precisar comprar pecinha, porque já desenvolveram a pecinha de acrílico ali que elimina. Daí tira e coloca. Para quem tem os caminhões mais antigos, pode usar o PET, que resolve o problema do ringido. Só que de tempos em tempos
Ele vai ficar um tempo bom, meses aí sem ringir. Quando vocês perceberem que tá ringindo de novo, vocês vão lá e tiram aquele velho e colocam um novo, descansa de novo, entendeu? O PET é bom que ele daí não vai deixar ficar com atrito ali o ferro do coxinho, daquela parte que desce da cabine com o coxinho em cima da bexiga, e daí elimina o negócio de graxa, entendeu? Porque a graxa, ela corrói a bexiga, aquela bexiguinha que amortece a cabine ali atrás. Evita, se você fizer assim, para de ringir, o pessoal coloca para de ringir, e ali não necessita de graxa. É o bairro Serra Velha, vocês entenderam? Faz esse esquema que vocês vão ver, depois vocês falam para nós se funcionou aí. Com nós aqui que funcionou, tá bom? Eu lembrei do comentário do Genaro, lembrei da chuva e lembrei do ringido. Até tem uns vídeos aí que eu vou trabalhar com o caminhão 500, um FH também, porque acho que eu fiz um vídeo lá em Juiz de Fora. Quem buscar ali J. Fernandes passando em Juiz de Fora, se eu não me engano, esse tempo tava um rigideiro na cabine, ficar até atrapalhando o vídeo. Se você buscar em Juiz de Fora, busca aí pra você ver, Genaro, J. Fernandes passando em Juiz de Fora, vocês vão ver se é o mesmo ringido que tá acontecendo aí que você perguntou. E faça esse esquema aí que vai eliminar a ringida, tá bom? Ou você vai, compra na Volvo, algum lugar que tem um negocinho ali que parafuso na parte de cima da cabine e desce. Acrílico também resolve, mas para quem não tem, faça com o PET que dá certo, tá bom? Esse é para o comentário do Genaro que gerou conteúdo. Mais uma hora que tiver vasculado o caminhão, eu vou mostrar para vocês na prática ali. O meu eu coloquei aquela pecinha lá, fui fazer uma revisão na Volvo e reclamei pra eles me colocaram a pecinha de acrílico também. É o ideal, né? Mas pra quem não tem a pecinha, pode usar o PET que dá certo. Não descansa a cabine, porque daí ela vai entrar dentro ali, no coxinho em cima da bexiguinha ali, e vai moldar. Daí não vai deixar ficar com atrito ali entre ferro com ferro. É o ferro com ferro que faz ringir, entendeu? Façam isso, que depois vocês me falem aí nos comentários o que deu. A hora que o vídeo cair aí, hoje o vídeo dia 22 de novembro de 2022, 22/11/2022. A hora que der 22 de dezembro vai dar 22 do 12 de 2022. Nós estamos no 11, mês 11. Tá bom? Tem um videozinho aí para explicar pro Genaro no jeito que nós faz aqui. E o PET é bom que ele não danifica, porque é plástico, né? Ele só vai ficar entre ali os ferros que desce da cabine de cima, da parte da cabine de cima, com o coxinho que desce em cima da bexiga. Daí vocês eliminam as graxas, não precisa engraxar, porque a graxa corrói a bexiga, tá bom? E nós já estamos passando aqui quase como é que é ali? Na Santa Cristina. Santa Cristina 10, 11, 12, 13. 10 é o X, é 13, Santa Cristina 13, bairro Santa Cristina, né? Então nós estamos gravando o trecho aqui e respondendo o comentário do Genaro. Mas fique tranquilo, Genaro, a hora que nós não estiver dirigindo, nós vamos mostrar pra você na prática. Porque talvez a gente falando aqui, pode ser que alguém foge assim e acaba não entendendo direito, mas nós vamos mostrar na prática qualquer hora aí, que nós lembre, né? Estamos passando aqui o bairro Santa Cristina Enseada Azul, passando na Raposa, né? Passando o acesso, alça de acesso. E o tempo chuvoso que fez nós lembrar do comentário do Genaro lá do BH, tá bom? Vou fazer uns videozinhos na Raposa, que daí vocês vão vendo aí também. E lembremos do comentário, e o que vocês quiserem saber que está no nosso alcance e na nossa rota, vocês perguntam aí, que na medida do possível, talvez a gente não responda de imediato, no decorrer que a gente vê, a gente vai respondendo na medida do possível aí. E o que está no nosso conhecimento, né? E quando não souber também, pergunta aí para os veteranos. Perguntamos aí para os universitários, né? Estourou os mochilinhos aí, ó, as pedaceiras dos mochilinhos.
KM270 da SP270, ó. Casou o negócio aí. Passar em cima da ponte aí já, ó. É o Santa Cristina aí, um condomínio, deve ser um condomínio de chácaras, né? Show de bola o lugar aí. Mas pode ver que não molhou direito o asfalto. É, tá meio perigoso, tá molhado, né? Vamos ver ali, vamos ver se eu consigo pegar outra ponte, essa ponte aqui é do Jurumirim também. A outra ponte de lá, na divisa de lá, chegando quase em Piraju, que tem duas lombadas novas que fizeram, que eu vou gravar lá pra vocês. Se der, vamos ver se não me esquecer. Se der, nós emenda e fazemos um vídeo só, e fica bem longuinho, mas vocês vão vendo aí na medida possível. Dá umas goladas de água de vez em quando, estoura a pipoca. E já vai se chegar até aqui, já dá os likes. Quem gostar, quem não gostar, pode ver o que faz, se dá like ou dislike, tudo ajuda, tá bom? E tá chovendinho, ó. O outro que veio estourando pneu pro lado, né? Uma ponte sobre a represa do Jurumirim, extensão de 150 metros. Vai pra banda de lá, tem um lugar bonito, ó. O pessoal brinca na beira da água. Limite de Itaí com Paranapanema. Então Paranapanema chega aqui, né? Daqui pra lá já é Itaí. E Garandinho. Que nem eu tava falando pra vocês, até Tapetininga, no vídeo anterior aí, até Tapetininga é duplo. Tô falando da Raposa, né? Que vai do lado do Capão Bonito já segue duplo, rodovia dupla, né? No caso de Tapetininga pra cá, não é duplo, tem bastante terceiras faixas assim, mas não é duplo. Até Ourinhos, de Ourinhos pra lá, sentido Assis, daí já fica duplo, né? Pra quem não conhece aí a Raposo Tavares, né? Viaduto Riviera de Santa Cristina 2. Você só para cruzar de uma banda do outro aí do viaduto, e para cruzar o Santa Cristina de um lado pro outro aí do asfalto. Bairro Santa Cristina 2, retorno 500 metros. Então nesse vídeo aí, pra quem perguntou lá pro Genar, o Genar que perguntou, né? Por que a rigideira atrás da gabine? Quando tá seco, rige, quando chove, para. Então, né, tentemos dar uma esplanada aí pra rapaziada aí tirar o rigideiro aí. O rigideiro atrás da gabine, quando chove, eu foquei no barulho do rigide de atrás da gabine, que quando chove para, então é no coxinho de trás da gabine, tá bom? Faça o esquema do PET, quem não tem a pecinha para trocar de acrílico, o PET resolve, só que o PET de tempos em tempos tem que trocar, dura uns 4, 5 meses sem ringir. Começou a ringir, vocês trocam, põe outro, é bom que não gasta, os PET é de graça. Fileirão de calibre bonito aí, ó. Show de bola o fileirão de calibre aí, ó. Aí vendo. Tô pegando aqui, dando umas pausas aí. Vem pegar a ponte lá na frente da lombada nova pra vocês estar vendo, tá bom? Estamos quase chegando no trevo que vai pra Varé, né? Que vai pra Taquarituba, mas nós vamos passar reto. Olha lá, ó. Itaí pra esquerda, passa por baixo e pega pra esquerda, Avaré, direita. Vamos seguir reto, aqui é o trevão, entroncamento aí que sai pra quem quer ir pra Avaré, pra quem quer ir pra Itaí e por aí, né? É o trevão. Estamos passando o trevão aí com chuva, ó. Viaduto Dr. Jaime Gomes. Então vocês viram, né? Direita Varé, esquerda Itaí, né? Vamos em sentido Piraju. Choveu. Pegando um trechinho logo, né? Chega na ponte que eu falei pra vocês. Fizeram umas lombadas lá que é bom pra surpreender quem não tá sabendo das lombadas, né? Mostrar pra vocês e vai ficar um pouco bem no final do vídeo, mas quem tiver paciência vai ver, tá bom?
KM 293 e 200. Essa fazenda aqui, né? Ó, pode observar pra vocês verem, pare. Mas tá bem sinalizado aí com essas placas de obra, né? Peguei um trecho intercalado, peguei a outra ponte lá daquela ponte, né, que passei primeiro pra esta longe. Lá é uns 15 km ou mais, não sei exatamente. Mas essa ponte aqui, ó, aquela primeira tá na divisa de Paranapanema com Itaí, né? E aqui tá na divisa de Itaí com Piraju, essa que tá com obra aí. Essa que tem que ficar ligado, que tem duas lombadas, uma na cabeceira, em cada lado das cabeceiras aí. Entenderam? Tem que ficar ligado na lombada. Quer dizer que a cabra vem embalada e acaba não vendo, mas tá sinalizado com umas placas de lombada e tal, coisa e tal. Essa ponte aí, falaram que estavam até querendo interditar ela em uma época aí, mas acabaram não interditando nada. Mas eu creio que, não sei, eu estou chutando, estou deduzindo, né? Que tanto certo estão reforçando os pilares dela embaixo, que tá meio corroído, que a água baixou, né? Eu acredito que estão fazendo uma reforma por baixo, né? Não vi placa nenhuma, mas eu deduzo que seja isso, ó. Uma lombada para banda de cá, uma lombada para banda de lá, para passar devagar. A ponte do rio Taquari, a do Jurumirim é a outra, essa é do Taquari. Pode observar na esquerda aí que tem uns andaimes pendurados aí, ó, tá vendo? Então eu acredito que eles estão fazendo um reparo nos pilares por baixo aí, né? Teve uma época que eles andaram até querendo interditar ela aqui na Raposo Tavares, né? Então esse trechinho eles estão gravando só para ficar ligado devido às lombadas, né? Apesar que tem os cones bem ligados, né? Os cones já alertam, né? Mas às vezes a fila tá... Tem vezes que dá fila, dependendo do horário que passa, que dá fila, tanto para lá quanto para cá, né? E daí às vezes vem embalado e acaba pegando a traseira da fila aí, né? Mas é só um aviso aí, né? Um alerta, né? Pra rapaziada que circula e que talvez possivelmente veja o vídeo, né? Um alerta que na ponte do Taquari, diviso Piraju com Itaí, tá bom? É isso aí então, que já pertencente a Piraju. A ponte aqui é Piraju e Itaí, tá bom? Fique com Deus. Trechos aí da Raposo Tavares. Fiquem com Deus. Peguei uma chuvinha aí. Tchau, tchau e fui.